15 anos atrás, sentado numa escadaria da Praça Menonitas em Curitiba, te pedi em namoro. Completamente hipnotizado pelo seu jeito e carisma. E olha, tomei uma das melhores decisões da minha vida. Mas ele vai voar de balão, é? Olha que legal! Lembro como se fosse ontem. Falou de sonhos, e um deles era voar de balão. Gostaria de falar para você, deixar muito claro, registrado para sempre, e anunciar para todos neste vídeo e sempre que puder para o mundo, o quanto sou grato por ter te encontrado, te conhecido, por ter me aceitado como seu namorado, seu noivo, marido, amigo, parceiro, profissional. E principalmente por ter me tornado pai. Nossa promessa um para o outro sempre foi a felicidade. A fidelidade entre nós é real e eterna. Temos conosco uma história, um romance, a amizade, a responsabilidade para criar os nossos filhos. É momento também para lembrar sobre a paciência para superar os desafios e olha quantos foram, hein? Meu amor, lembrar também da prudência, mesmo dentro da ousadia que todos julgam. Temos a modéstia a nosso favor e não a omissão. A fortaleza em se dominar tudo que corrompe a família.
Agora eu vou agarrando esse galho aqui e vou segurar a gente. Peraí. Não é que eu fiquei justo antes? Isso é bom. Peraí. Aê. Olha aí. Boa. Pousei um balão. Mais um pulinho. Mais um pulinho. Estamos mestres em encontrar o equilíbrio, mestres no respeito e na coragem. Também gostaria de lembrar sobre a humildade que devemos ter para reconhecer a grandiosidade da vida. Vere, meu amor, estamos juntos metade de nossas vidas. E será um privilégio, um enorme prazer, compartilhar contigo o resto da minha. Eu amo muito você. Feliz 15 anos, feliz 26 de setembro, minha amada princesa.